E fala galera, beleza? Galimano aqui, trazendo pra vocês, manos, mais um vídeo marotão de The Crew 2 no canal, galera. E rapaziada, é o seguinte, manos, hoje eu comprei um novo carro, vou mostrar pra vocês. Nós vamos fazer novas coisas, novas paradas bem bacanas, espero que vocês curtam, tá ligado? Então já vai comentando The Crew 2, tá ligado? E já vai também explodindo o like, vamos bater 1.500 likes nesse vídeo, beleza? E mano, muito importante, deixa o comentário The Crew 2 aqui, que aí eu vou lá e dou um coraçãozinho no seu comentário, beleza, parceiro? Então, vamos que vamos. Como todos vocês sabem, 9h30 é o horário de campanha do The Crew 2, então tô trazendo mais um vídeo da campanha pra vocês, galera. E hoje, mano, mostrando pra vocês meu novo carro de drift, que é o Mazda RX-7. Eu já coloquei a cor dele, não fiz muita tunagem ainda, vou mudar algumas coisas nele aqui, já coloquei meu calanguinho doido aqui do lado, e vai ser muito louco, porque, mano, nós vamos fazer uma corrida de drift nova que tem, e também vamos fazer um pouquinho de drift nas montanhas, beleza? Então, bora que bora, vamos nessa, que o negócio é doido mesmo. Primeira coisa, vamos personalizar ele aqui. A cor vai ser essa mesmo, que eu curti demais essa cor. Capô eu não vou trocar, vou só colocar um para-choquezinho diferenciado, tá ligado? Que muda o farol da frente. Para-lama não vou mexer, que já tá um para-lama de drift. Aqui no aro, vamos colocar um aro tipo... Tchau, esse aro aqui é legal, eu curti, hein, mano. Já tá do tamanho certo. Cor da pinça vai ficar essa mesmo, retrovisor assim mesmo. Saia, essa mesmo. Para-lama, esse mesmo. Aerofólio, esse mesmo. Para-choque traseiro, esse daqui tá bom, galera. Acho que não precisa mexer, né, mano? Interior branco, vai ser desse jeito. E bora que eu tô louco pra acelerar meu RX-7, tiozão. Tô muito ansioso pra acelerar meu RX-7, galera. Porque, mano, é um carro que eu já queria comprar. Quem assistiu o primeiro episódio da campanha, viu que quando eu vi o RX-7 eu fui seco nele achando que ele era grátis. Mas infelizmente não era grátis o RX-7, tá ligado? Então vamos que vamos, né? Primeira corrida que nós vamos fazer é uma corridinha de drift, então vamos teleportar pra lá. Bom, galerinha, já estamos aqui, bora fazer esse drift, né, mano? Drift no terminal do aeroporto. Vai ser top, espero que vocês curtam, porque eu tô quente pra fazer esse drift aqui, mano. Eu tô ansioso pra fazer esse drift. E depois nós vamos fazer um nas montanhas também, mano. Já vai começar, hein? Bora que bora fazer esse drift, tiozão. Que eu tô louco. Vamos lá, mano. Vamos lá. Tem que fazer 20 mil pontos, hein? Aqui é um lugar mais aberto. É diferente daquele último drift que a gente fez. Ó. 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 Top, hein? Cê é louco, mano. Ó, não encostei, hein. Fiz. Ah, olha de novo, velho. Passei lambendo ali, mano. Gostei desse carro aqui pra mandar drift. Ele é bom, hein. Ah, bati. Já o... Não, pelo menos o objetivo eu já concluí, tá ligado? Eu tô ansioso pra ver como é que ele vai ser nas montanhas, galera. Ai, bati de novo, mano. Tô ansioso pra ver como é que esse carro vai descer as montanhas, mano. Eu já até sei que montanha que eu vou com ele pra descer, parça. Já até sei qual que vai ser a montanha. Vamos lá, jogando pra cá. Jogando pra lá. Jogando pra cá de novo, ó. O bicho é brabo, hein? Ó. Mano do céu. Ele é muito bom, galera. Melhor que a BM, hein? Uma coisa que eu achei que é melhor nele do que na BM é o seguinte. Ele segura mais o drift, tá ligado? Eu não sei se é porque o motor dele é mais fraco, se é porque ele é mais leve, mas ele segura bem mais o drift do que a BMW. Ó, ó. Você é louco, parça. Muito top. Jogou pra cá, pra direita. Ai, não, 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 não. Quase que eu encostei, hein. Quase, galerinha. Jogou pro outro lado. 102 mil pontos, mano. Na moral, mano. Top, hein. Curti, manos. Achei da hora demais esse carro. Só vamos pegar nossa recompensa e vamos pras montanhas. Vamos fugir pras montanhas, fazer um drift violento lá, cara.
Vamos lá. Ótimas notícias. Bushimura vai ficar. E é tudo graças a você. Ah, é nóis. Obrigado, mano. Obrigado. Vou fazer os drifts nas montanhas de gelo com ele. E mais tarde deve sair pra vocês aí um vídeo fazendo drift na montanha de gelo. Ou já deve ter saído, não sei. Mas mais tarde deve sair um vídeo desse. Nossa, mano. Bom, vamos descer ela pra gente subir ela inteira. Tá ligado? E ver como é que vai funcionar esse carro subir na montanha, né? Vamos descer primeiro. Parece que tem uma recompensa ali, mano. Pois eu vou ver onde que fica essa recompensa pra ver se eu pego ela. Vamos descer a montanha aqui. Depois a gente já sobe. Ah, não, acho que a gente já pode subir daqui já, né, mano? Deixa eu ver. Não, ali embaixo. Não, é aqui mesmo, já pode subir daqui mesmo. Vamos subir daqui, ó. Vamos subir. Opa, bati. Vamos subir as montanhas daqui mesmo, galerinha. Eu já tô quente pra ver qual é que vai ser do RX-7. Se ele vai ser forte. Se ele vai ser bom. Eu gostei do drift aqui do The Crew, galera. Ser bem sincero. Eu curti o drift porque o drift, mano, por ser um jogo arcade, é um drift mais segurado no chão, tá ligado? Não é aquele drift que, nossa, mano, o carro vai saindo perdido, sabe? Você não consegue controlar o carro. Você consegue, você dá um totozinho no freio, você consegue segurar o que o carro vai fazer, ó. Ó, tá vendo? É top, mano, eu curti demais. Ai, bati. Desculpa, galera, o carro tava vindo. Não teve como evitar aquela batida ali, parceiro. Vou subir aqui, ó. Ó. Bicho é bom, hein? Gostei, hein? RX-7 brabo. Deu aquela encostadinha de leve ali, mas não dá nada. Ó o bichão passando ali, vocês viram? Cê é louco, mano. Tomar cuidado com a vida selvagem aí da floresta aqui. Cê é louco, os caras podem passar na nossa frente e dar um BO a qualquer momento, né? E a gente acabar ocasionando um acidente aí, né? Eu quero que chegue na parte do gelo logo que é ali em cima, que tem umas curvas da hora, mano. Ó! Mano, muito bom o carro, velho. Muito bom mesmo. Nossa curvinha, que delícia, ó. Ó. Até logo, parça. Curvinha aberta no talento, jogou aqui, ó. Ali na frente tem mais curva, hein? Tem umas curvas, a gente vai subir no talento do drift, mano. Ó. Ai, não. Entrei muito rápido na curva, mano. Devia ter entrado mais devagar. Vamos lá, vamos concentrar aqui, galera. Vamos concentrar pra não parar de bater, mano. Aê, mano. Ali na frente tem umas curvas que dá pra emendar uma na outra. Tem que chegar mais devagar na curva, ó. Ah, mano. Cheguei muito quente. Ó. Agora foi, ó. Ah lá, ó. Foi no talento essa, hein, galerinha. Essa daqui tinha que ter chegado mais rápido. Essa daqui tinha que ter entrado quente, ó. E eu não entrei quente nela. Nossa, saí pra fora aqui, meu Deus do céu. Jesus amado. Vamos tentar voltar aqui, mano. Vamos botar aqui um avião aqui pra gente teleportar ali em cima, parça. E já voltar, mano. Cê é louco, deu chabu aí, parça. Ai. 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 Aqui, ó. Aê, vai, bota o carro, bota o carro. Aê. Aê, mano. Conseguimos voltar na curva aqui. Eu caí ali na montanha, parça. De vez em quando dá esses BO aí, né, galera? A gente cai, pá, mas nós conserta. Ó, ó como que nós vai subindo, ó. Ó. Esperar no talento, ó, tá vendo? Precisa ter pressa, mano. Só ir de boa. Ó. Jogou. Jogou pro outro lado, subiu de boa. Chegamos nas montanhas de neve, hein? Chegamos, hein? Ó, bichinho sai de lado bonito, hein, galera. Você viu os cortes de giro que ele dá, mano? Aqui entrei, ó, era pra ter entrado aberto, tem que ter fechado. Mas é tudo questão de costume, né? Eu tava acostumado aí com a BMW, agora eu peguei esse daqui. Eu vou ter um pouquinho mais de dificuldade pra me acostumar com ele.
Que a BMW era mais forte, né? Mas mesmo assim, dá pra fazer um drift bacana com esse carro. Ó. Vendo? Vai pra cá. Às vezes, galera, pra você não bater, você pode fazer um esquema também. Que eu aprendi com a BMW. O que, que você faz? Você só joga o carro de lado, ó. Vendo, ó. Eu bati porque tinha um carro ali, é lógico, né? Mas se não tivesse, é só jogar ele de lado, que ele mesmo se corrija, ó. Ele mesmo vai se corrigindo. Então é muito louco, mano. Bom, galerinha, é isso daí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, mano. Meu novo carro de drift. Vou treinar pra fazer uns drift bonito pra vocês. Eu não quero fazer esses drift feio, eu não quero ficar batendo. Vou fazer um treino aí pra descer alguma montanha aí. Sem bater, parecendo talento, bonitão, mandando os drift chave, beleza? Então é isso daí, tamo junto, é nóis, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou, manos, tamo junto.